gosto quando tu fica jogando para mim a responsabilidade de resolver algumas coisas da nossa convivência. Eu me sinto como a chefe da nossa casa. Muitas vezes eu não gosto de estar me estressando com o dono da casa, por exemplo, na parte de aluguel. Por isso que eu passo para ti resolver esses problemas. Porque tu tem mais paciência do que eu. E eu ainda tenho um pouco de dificuldade de me segurar na hora de que eu perco a paciência. Mas assim, eu me sinto insegura, porque parece que tudo eu tenho que resolver. Que nem uma vez eu tentei resolver num outro lugar que a gente morava, que eu mandei a mensagem pro proprietário, que o inquilino de cima tava jogando bituca de cigarro na nossa porta e a nossa filha tava indo lá pegar e colocar na boca, que eu mandei a mensagem do teu celular. Tu foi lá e colocou, quem mandou a mensagem foi a Camila. É como se tu estivesse dizendo, eu não tenho nada a ver com essa história, tá incomodando só ela, não a mim. Nessa ocasião, eu fiz isso porque eu tinha pedido pra ele arrumar um emprego pra mim, ele tava com o meu currículo, ele tava tentando arrumar um emprego pra mim. Mas nesse caso, não importa, é a nossa família em primeiro lugar, se vai perder o emprego, se não vai conseguir, aconteça o que acontecer. É a nossa família em primeiro lugar. Outra coisa que eu me sinto assim muito triste é que muitas vezes, tu só se aproxima de mim quando tu quer sexo. A gente passa o dia inteiro, às vezes a gente tá junto no final de semana e tu não me abraça, tu não me dá um beijo, tu não pega o telefone pra gente tirar uma foto. Aí às vezes tu vai lá, tu tira foto com a nossa filha, tu me deixa de lado. Aí na hora do sexo tu lembra de vir, me abraçar, me elogiar. Aí se eu faço a unha, se eu arrumo o cabelo, tu nem lembra de falar, ai, como tu tá bonita, ai, tu se arrumou pra mim, ai, tu fez isso pra mim, e eu fico chateada. Desde que a gente se conhece, tu sabe que eu sou desligado. Sei lá, eu tô sempre do teu lado. Eu quero ser cuidada, eu quero me sentir. Por que eu sempre faço isso pra ti? Quando eu ganhei a Mia, tu disse que eu queria muito sexo, eu tinha muito desejo. E aí tu dizia, ah não, mas eu não cheguei perto de ti porque tu tinha feito uma cesárea, tu tinha feito uma cirurgia. Eu falava assim, te machucar? Tudo bem, mas quando eu botava ela pra dormir, tu podia ter deitado do meu lado, ter me abraçado, ter dito, tô aqui contigo, sabe? Eu queria carinho, eu queria atenção. E muitas vezes tu ficava lá no sofá vendo televisão e eu ficava triste. Era... eu não sei como dizer isso sem falar que era um mal agindo dentro de mim, entendeu? Eu era usuário de drogas direto, então isso também me afastava. Porque me fazia mais querer estar na rua do que estar dentro de casa. Mas agora que tu já não tem mais esses vícios, que tu já enxerga a tua família, eu acredito que a gente... que tu possa encontrar prazer, não só no sexo. Eu também amo fazer sexo, amo fazer amor contigo, tu é o meu marido. Eu trabalho o dia inteiro, tá? Eu passo o dia todo em pé, eu pego 2 horas de ônibus pra ir e pra voltar, eu chego em casa morto, tudo que eu quero é deitar e dormir. Mas eu dou atenção pra ti, eu dou atenção pra mim e eu quero fazer amor. Mesmo estando morto. Tu sabe que eu não queria ser assim, mas eu sou uma pessoa muito magoada. E quando tu não cumpre teu papel de esposa, de mulher, eu fico triste, fico magoado e acabo não cumprindo com o meu, mesmo sabendo que eu deveria fazer. Uma coisa que eu acho que eu gostaria muito que mudasse em ti é... tu não segura a tua língua. Tu fala demais. Não só comigo, como com os vizinhos, minha família, tua família. Tu tem que me respeitar mais. Tu me ofende muitas vezes sem necessidade. E eu acabo te ofendendo também. Uma dificuldade bem grande que eu tenho e que me magoa muito é o fato de tu não baixar a cabeça pra mim. Nem que tu esteja com a razão, mas às vezes tu baixar a cabeça é sinal de sabedoria. Talvez por eu ter visto a minha mãe muito submissa, com meu pai alcoólatra, minha avó sofrendo com meu avô, com várias mulheres, eu pensei, não, comigo vai ser diferente. Meu marido não vai fazer isso, eu vou mandar nele. Mas eu não quero mandar no meu marido. Se eu quisesse, eu teria casado com outras pessoas que eu me relacionei no passado, que eram mandados por mim. E eu não quero isso. Só que às vezes... Tu casou com o homem errado, então. Não, eu não quero. Tanto é que... ninguém manda. Mas eu não quero mandar. E a gente precisa, acima de tudo, se respeitar.
Porque se não tiver respeito, não tem amor. As nossas brigas já tiveram até agressões físicas. Quantas vezes a gente brigou, eu voava no teu pescoço. A gente quebrava as coisas dentro de casa. Os vizinhos chamavam a polícia. Olha tudo que a gente passou. E a gente não chegou a lugar nenhum. Eu tenho orgulho, tu tem orgulho. E aí a gente não vai chegar a lugar nenhum. Eu sou o homem da casa. E se eu sou orgulhoso e tu é orgulhosa, quem tem que baixar a cabeça primeiro é tu, não eu. Por quê? Porque eu sou o homem da casa. Olha, mas isso é coisa machista. Mas eu sou o homem da casa. Assim como eu gostaria que tu também se cuidasse. Prestasse mais atenção nos detalhes. Sabe que muitas vezes eu quero que tu seja um pouco mais vaidoso. Hoje, por exemplo, tu brigou comigo porque eu usei perfume, porque tu não tem perfume. Porque faz um ano que eu tô sem perfume, eu tô te dizendo. Se tu não tem perfume, daí eu não posso usar pra sair contigo? Eu quero estar do lado do meu marido bem apresentável, entendeu? Sim, mas daí o fato de tu não poder... Porque nós temos uma certa dificuldade financeira de chegar até o ponto que tu gostaria de estar fazendo unha, cabelo, maquiagem, tudo fora. Eu não poder cortar o cabelo todo mês ou a cada 20 dias. Nós dois temos que ceder, porque é pra agradar o outro. Muitas vezes não é o que eu gosto. Eu quero te ver feliz. E se tu também quiser me ver feliz, nós dois vamos conseguir um fazer o outro feliz. Moisés, por favor, preste bastante atenção, vou ser direto com você, porque eu sei que você pode mudar esse casamento. Muitas coisas já aconteceram lá atrás, no passado, desde o início. E não adianta vocês ficarem jogando o passado na cara um do outro, vocês têm que olhar daqui pra frente. Como mudar isso, Moisés? Alguns pontos pra você. Seu papel é fazer a Camila se sentir segura, cuidada, protegida e valorizada. Isso é ser homem, Moisés. Ser homem é passar segurança para a mulher em todos os sentidos da palavra. Vícios não trazem segurança. Falta de iniciativa, de atitude não traz segurança. Não proteger a família, como ela reclamou às vezes por causa do vizinho, não traz segurança. Ela quer sentir que ela tem um homem ali que a protege, que cuida dela, que valoriza, que está ali para ela, não importa o quê. Este é o papel do homem dentro da relação. Moisés, você tem falhado nisso. Seja menos sentimental e mais racional. Você disse que você fica magoado às vezes com ela. E cada um tem mais ou menos uma parte emotiva, mas você tem um pouco mais. Procure desenvolver mais o seu racional e não deixar os seus sentimentos tirar vantagem de você. Esforce-se para ser mais carinhoso. Você está com uma mulher que gosta de um toque, de um beijo, de um abraço, de um carinho, de uma expressão maior do seu amor. Faça um esforço para ser mais assim com a Camila. É questão de sobrevivência do seu casamento. E para a Camila, nós temos dois pontos que nós queremos falar. Camila, você deve falar para levantar e não rebaixar. Você quer que ele venha ser mais seguro, que ele venha se sentir o cabeça, né? Você falou que quer que ele tome as iniciativas em casa, mas se você está sempre colocando ele para baixo, fica difícil para ele tomar essa postura. A segunda coisa é apreciar o que ele faz para se motivar a fazer mais. Então, você às vezes quer, às vezes ele não faz muito, né? E eu falo aqui com muitas esposas que estão nessa situação. Você está pedindo o que é justo, o que você quer é justo. Você tem razão em pedir isso. Mas, às vezes, ele só faz algumas coisinhas. Você tem que apreciar essas poucas coisinhas para ele poder fazer mais. Isso promove, incentiva ele a fazer mais. Em vez de você ignorar as pequenas coisas e ficar falando de tudo que ele não faz, incentive ele falando, ah, eu gostei muito do que você falou, do que você fez, mesmo que não seja tantas coisas assim como você gostaria. Então fica aí a dica para vocês, foquem nestes pontos que vocês vão conseguir sair dessa situação e tornar o casamento muito bom entre vocês, tá bom? Fica a dica, se precisar, assista de novo para poder praticar.